O escritor José Maria de Andrade, que acabei de conhecer, e dizer que é uma honra porque eu estudei o poeta Ulisses Neves e até então não conheci quase ninguém que conviveu com ele. Conheci o senhor, prazer, viu? Eu dedico para o senhor aí em nome da literatura e para o artista plástico Hector também, que o Humberto me apresentou aí também. Gratidão. Galega da Cadiça é uma lenda urbana. Catende, a gente tem a Mulher da Sombrinha. Recife, a gente tem a Loira de Santa Amaro. No Japão, a gente tem a Noiva da Boca Torta. Em Londres, a gente tem a Mulher de Preto. Mas em Caruaru, a gente tem a Galega barra Loira da Cadiça. Lembra Doc, Colibri Brasil. Mestre do samba, caruaruense, pernambucano do Agreste Meridional, Galega da Catiza. Escuras ruas, sua pele reluzira como o sol. Na calada da noite ela aparece só, sozinha. Fazendo ponto lá na esquina da Catiza, olhos azuis, olhos negros, nos homens bate um forte desejo. Vai para onde? Vai para onde? Vai para onde? Indaga o motorista entusiasmado. Para onde você puder me levar? Para onde você puder me levar? Diz a loura depois dos olhos piscar. Do motorista noturno nasce esperança de amar. Nada para perder. A noite é um bebê, um bebê, é um bebê. Diz o motorista lá abrir a porta do seu táxi. As corujas vazias, os cachorros latem. A vontade de amar supera o medo. A loura da camisa dentro do carro vai para o banco traseiro. O motorista liga o motor, sai arranca, o cara é quase inferno. E o motorista conversa com a loira pelo espelho em pé, à procura de uma rua. Por fim chega um local calmo e deserto. Pega o carro, desliga o motor. Seu coração lateja só em pensar em fazer amor. Aqui está bom, aqui está bom, aqui está bom. Mas a loira não mais fala. Ah, meus caros ouvintes, leitores, antes da calmaria vem o inferno. A loura da camisa não mais estava, mas como se as portas estavam travadas? No banco de trás de Colibri Brasil não havia nada, nada, nada. A loura da assombração, a loura da assombração, fantasma! Enlouqueceram o motorista Luiz, no ramo de taxista. Cuidado da carona, qualquer loura na madrugada, você poderá estar transportando um fantasma. Não deseje em sua cama uma lenda urbana. Ponto. Lembra, Doc? Colibri Brasil.